Consegui errar a pessoa. A Spirit é legal de jogar, né, cara? Quando você aprende a jogar com ela, é bem legal. Eu até hoje ainda não sei jogar bem com ela. Nossa, onde o cara foi? Nossa, eu perdi o cara. Perdi o cara. Parei numa escada, mano. Bosta. Como é que eu paro numa escada? Ah, a pessoa derrubando o gancho, tá fazendo missão. Bobeou. Tem alguém pra te salvar aqui, cara? Poxa! Ah, que burra! Caraca, ela podia ter salvo o cara, velho. Nurse que anda, poderosa Nurse que anda. Ih, olha o cara da lanterna. Errou. Deixa eu voltar lá, vai. Tá difícil achar gancho aqui. A menina fica destruindo todos os ganchos, aquela safada.
Ainda não enganchei essa menina. O cara foi muito azarado, hein? Tinha alguém aqui, cara. Onde que foi? Coisa doida, um David sem Dead Hard. Nossa, o cara deu um Dead Hard tudo errado. Tomara que você tenha DS, cara. Tem DS, ele tem DS. É, mano, você tinha que ter DS mesmo depois dessa cagada que você fez. Não entendi. Essa partida tá acabando. Pelo menos eu fiz os 4 ganchos, tá bom. Só faltava essa menina. Assustou agora, hein? Agora se assustou.
É o Predictas. Nossa senhora, foi quase. Desce pra mim, desce pra mim. Ih, não tem desce. Nossa! Isso é ridículo! O portão tá aqui. Eu não vi que o portão tava aqui, mano. Que burro que eu fui. GG. Quantos pontos deu isso?
94 mil, uma bosta. Que bosta de pontos. Fechou, mano, fechou. O povo jogou bem. Dá pra me ter pego esse David no final, mano. Ah, eu fui muito burro. Opa! Valeu pelo follow, salsicha! Estava na partida, né? Valeu pelo follow também, Skybox! Valeu, mano! Vocês jogaram bem, velho! Vocês jogaram bem! Eu erro muito Blink! Eu erro muito Blink com essa desgraçada aqui, velho! Vocês jogaram muito bem, cara! Valeu! Oh, valeu pelo follow também, Lulizinha URSS! Nossa! É Lulizinha russa! Ah, mano, é difícil, difícil, difícil. Nossa, eu errei tanto blink, meu Deus. Teve uma hora que eu acertei um blink num Dwight, que eu peguei, eu fui lá do outro lado do mapa, e eu dei o primeiro blink e acertei, mas foi muito na cagada. Eu tava teleportando pra chegar perto do Gen, e na hora que eu terminei o teleporte, eu tava do lado dele. Eu falei, nossa, que sorte absurda. Meu Deus, cara, nunca mais isso acontece. Eu não tava nem vendo, cara, eu teleportei do outro lado assim, do mapa. Eu cheguei. Falei, nossa. Mas eu errei bastante. Era você o Dwight? Caramba, mano. Mano, você acredita que no final, eu tava até comentando, o David, dava pra me ter pego ele, mas eu não percebi que o portão tava ali. Eu achei que o portão tava do outro lado. Tô tá pensando, ah, o cara vai dar um mind game em mim pro lado de cá. Ele foi embora, ele foi embora pro portão. Eu falei, nossa, o portão tá ali, mano. Que burro. Na hora que eu fui teleportar pro portão, já era, acabou. Esse final quase que me pegou porque fui totem achando que era tinha Noed. Tem não, tem não. Ixi, cara, é muito difícil usar Noed. Só quando eu tô querendo fazer alguma coisa muito específica pra alguma missão. Sabe por quê? É, teve uma vez que eu joguei de Espectro com Noed. E eu joguei malzaço. Joguei super mal. Era pra me ter perdido e não ganhado absolutamente nada. No final da partida eu consegui matar dois por causa do Noed. Eu fiquei me sentindo mal. Falei, cara, essas mortes não me elas não me pertenciam. Os caras jogaram muito melhor que eu. Joguei igual uma ameba. Consegui matar dois por causa de um perk meio fraco, sabe? Então, eu fico me sentindo mal usando o Noed. Eu prefiro não usar. Eu só uso quando é muito específico. Antitótem. Por que build antitótem? Ah, pra poder pegar os Noed. Cara, muita gente usa Noed. Muita gente usa Noed. Porque é uma parada assim. Os iniciantes no jogo usam Noed porque eles não sabem jogar. E os caras que jogam muito, os caras pro, eles usam Noed porque é um perk que completa, ele é forte. Entendeu? Você tem um meio termo fininho ali do pessoal que não usa Noed. Então é muito comum Noed, cara. Eu quando eu jogo, de vez em quando eu também jogo com Pequena Caça e... Pequena Caça e aquele... Aquele do detetive lá pra poder encontrar totem e fazer os totem. Eu tô jogando com essa mulher aqui pra poder gastar os bolos dela. Quero terminar os bolos dela pra poder dar P2 nela. E eu gosto de treinar com ela, cara. Ela é um killer que quando você acerta é gostoso de jogar. Mas quando você erra, é triste. É muito triste.